Pará autorizado. Bola viajando na área. Pra defesaça do Everton no toque de cabeça do Vitor Ramos. O Everton, ele com o Vitor Ramos. Vitor Ramos virou centroavante. Chegou bem demais ali o Vitor Ramos. 5 minutos pelo Hurtado. Ele que saiu agora há pouco. Vitor Ramos limpou a jogada, pelo lance, tocou na esquerda pro Pará. Vem. Dentro do domínio Emerson, ele briga. Jenison não consegue o domínio. Foi bem agora o Vitor Ramos se antecipando ao camisa número 9. Martinelli não passa. E o Vitor Ramos mais uma vez na pressão. Tá dando trabalho. Martinelli buscava o passe. O Botafogo ainda em busca do empate. Quase 16 agora. Vamos ver o Pará. Cruzamento na área. Passou por todo mundo. Dentro do domínio, Martinelli mais uma vez. Busca a linha de fundo. Bola na segunda trave. Toque de cabeça. Gol! O Walter brinca de jogar bola. Abriu pela esquerda. Vem São Caetano. Cruzamento. Vitor, bem posicionado, conseguiu o corte. Passa pelo grupo D, que é o grupo do Mirassol. Tá subindo pra liderança. Olha o Daniel Borges. Correu aqui na ponta. Firme, preciso por baixo. Cirúrgico no lance. O Vitor Ramos pra tirar. A bola pega o Ituano. Na Neoquímica Arena. Briga Vitor Ramos. Ganhou do Everton. Lançamento, bola na área, o Bragantino chega. Alejandro tentou no corpo ali ganhar a marcação. Vitor Ramos foi mais esperto. O Novo Horizontino. O Palmeiras vencendo, mantém viva a chance de classificação. Vamos ver o Renatinho. Consegue um bom passe. Encontrou o Luqueta na entrada da área. Vem cruzamento. Bola afastada pelo Bruno Aguiar. Volta com o Vitor Ramos. Insiste o Botafogo. John, de longe. John. Ih, passe errado, hein? Perdeu pro Fabrício. Pedro Lucas, Fabrício partiu na ponta, por baixo, consertou o Vitor Ramos, jogou pra lateral. Enquadramento de corpo pro Pará, olha aí. Agora ele tá cruzando na área pro toque de cabeça do zagueiro Vitor Ramos. Ele lamenta. Bola cai lá pro Pedrinho. Mandou pra dentro da área. E Felipe tava lá dentro. Tirou o Vitor Ramos. Vitor Ramos carrega aqui na esquerda. Vai da ponta, traz pro meio. Luqueta tenta o lançamento. Realpe faz o corte. Vitor Ramos retoma de novo, o zagueiro que virou volante, abriu na esquerda, lançamento do Pará. O Horizontino trabalha com o Danielzinho, faz abertura pelo lado direito com o Cléo, cruzamento na área buscando o Jenison, bola afastada pelo Vitor Ramos. É o Renatinho, perdeu o bola o Renatinho, Gabriel deu o passe, Diego Tavares está na área, acabou tropeçando na bola o Diego Tavares, era a bola, esse é Martinelli, botou mais atrás. Vitor Ramos, ele faz um lançamento, Neto Pessoa no domínio, Mariano, Charles, Walter, Vitor Ramos coladão no Valtinho. Palmeiras, olha Giovani, já pedalou, já fez a fita, adiantou demais o Giovani, chega Vitor Ramos, chega e tira.
2. Matheus, limpou bem. Gabriel, bem acionado na ponta direita. Ele levanta a cabeça, faz o cruzamento, ela toca no Vitor Ramos. É escanteio. Começa com o Robson. Lançamento buscava o Danielzinho, antes dele o Vitor Ramos. A cobrança mais uma vez do Garcia. Subiu ali o zagueirão Vitor Ramos. Renatinho. Já autorizado o Renatinho, bola viajando, toca de cabeça mais uma vez do Vitor Ramos, vai embora. Sport TV, somos todos. Ituano 0, Botafogo também 0. 30 minutos do primeiro tempo, Branquinho. Linha de fundo, Branquinho. Cruzamento, bateu na coxa do Vitor Ramos.